fazer o que é melhor pra mim. Não fazer isso comigo. Nossa, que sorte. Vou ter que fazer a mesma coisa por causa do que não pegou. Tem que colocar o troço aqui. Eu vou ter que pegar esse aqui de novo pra estar no chão. Ir pro carro e vamos no processo. Esperar a banho dele. A gente tem que se abrir, gente. Já era. O boné tirou de uma vez. Eu tenho que fazer a gente feliz. Infelizmente, vou ter que fazer aquele bug de... Vou ter que fazer aquele bug da cama. Que inteligente. Ai. Where are you? Quando eu falo isso, ela tá perto. A bug da cama. A única coisa que tem pra fazer. Não temos mais nada pra fazer, então. Certo, viu?